humildade pra nós que trabalhou muito esse ano. Nos pensa que é boy. De incentivo, louco. Se, mano, você não conseguiu ano passado, mano, o ano correndo pra você, não desiste, mano. Foca nos trampos, tio. A única coisa que pode te trazer vitória na sua vida é trampo, mano. É você trabalhar, é você batalhar. Nada que vem fácil fica pra vida, mano. Com os graves na caixa, ele está ficando bravo. Os incomodados tá posado na nossa vitória. Vontade dos fracos é querer nós na derrota. E se eu falar